Eu vou falar que pode, hein? Você tá com medo? Tá com medo? É, vamos ver, né, mano. Se o bagulho tá funcionando, você tem que preparar, meu filho, pra vai. Guerra. Ó. Agora vai. E faz tum, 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 e a menina dança. E faz tum, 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 e a menina dança. A gente, mulher, pode se garantir a gente própria. Você pode gozar à vontade. Cinco dedinhos. Por isso que o clima tá assim, sabia, negão? Parece que quando morre alguém... Quando o clima tá triste, assim, mal de tragédia. Eu vou aproveitar que essa guerra vai rolar aí, meu filho, sério, que eu não vou ficar aqui pra ver, não, mano. É. Vou é meter o pé lá pro baronês, assim. Abandonar? Foda, mas vai ficar sem graça, sem ser aqui, viu? A vida leva a gente em caminhos diferentes. Mas nossos caminhos vão se reencontrar. Espero que você esteja bem, porque comigo vai bem. Mas tirando aqui na favela, vai mal. Tá rolando uma guerra daquele naipe. Quando você sair, é capaz de eu não estar mais aqui.